passam pela crise financeira. Não há reduções quando há crise financeira. E a verdade revelam tudo na crise financeira. O dinheiro aqui no mundo é grande, crise financeira. Não digas perde as qualidades quando há crise financeira. As tuas decisões passam pela crise financeira. Não há reduções quando há crise financeira. Verdade revelam tudo na crise financeira. E a crise financeira, qual o seu significado? O dinheiro é diferente para todos, mas tu não tens, és pesado. Pode ser interpretado como poder, segurança, liberdade, confiança, sobrevivência, segurança. Poderá nesses aspectos não andares feito curso. A falta predominante só determina o teu recurso. Não é aquisição de riquezas o meu alvo principal. Eu atilar com umas niggas como um propósito pessoal. Dinheiro classifica-te como poderoso ou fracassado. Sistema materialístico, coisa que tem revelado. Destaque e prestígio futuro de muito jovem carenciado. O que tem exerce uma influência sobre aquilo que não tem. E o Estado beneficia só quem mais do que convém. Bem, pagamos aqueles que arranjam os carros mais que ensinam os filhos. A falta de organização só causa estrias em ocasiões desnecessárias. Falo para todas as faixas etárias. Gastamos mais em armas do que em causas humanitárias. Há muito falhador, mas eu não vejo nenhuma conquista. Artistas daquela parte para outro ponto de vista. Há quem invista no dinheiro para a doença ou para a cura. Os problemas mais difíceis surgem todos da fartura. Isto dura, dura, embora veja com repugnância. A maior parte das pessoas preferia aquela crise da abundância. Dar aos filhos aquilo que nunca teve na infância. Novos ricos não foram instruídos o motivo da sua ignorância. Há dias divertidos, mas não é essa a essência. Nas famílias o dinheiro vem como união ou independência. As tuas decisões passam pela crise financeira. Não há reduções quando há crise financeira. E a verdade revelam tudo na crise financeira. E o dinheiro aqui no mundo é grande, crise financeira. Não digas perde as qualidades quando há crise financeira. As tuas decisões passam pela crise financeira. Não há reduções quando há crise financeira. A verdade revelam tudo na crise financeira. É a desorganização, situação de ruptura. Ilegal sem RS e verde a fartura. Fartura quem não deseja, não há armadura que proteja. Quando não tens dinheiro não há ninguém que te veja. Tipo não existe e não és aceito. A crise é das finanças tipo Manela Ferreira Leite. Será a única culpada? Certeza que não. Pois antes dela, boy, já era a mesma situação. A crise é financeira, o people tá de volta à feira. Roupa cara da Zara ou da marca que tu queiras. É metade do preço, pões o dobro na parteleira. Queres que eu te dê o endereço em Carcavelos à quinta-feira? Eu cá nunca fui ganancioso, mas sei que o dinheiro é algo valioso. A falta dele torna este mundo mais perigoso. E é o excesso dele que te pode tornar vaidoso. Faz esquecer os amigos e as damas que tu tinhas. Te envolves com parasitas, putas e bexinguinhas. Mesmo sejam bexingonas, louras e boas zonas. Grandes brazucas, latonas, seis de comichona. A zona limpa as unhas, vou contra aquilo que tu opunhas. E os menores empregos já estão ocupados por cunhas. Tu nem sequer se punhas, mas agora reparas. Com a crise financeira, amizades são raras. Damas eram humildes, agora querem ser caras. Mas como vivem em crise, chegas aqui e paras. Há uns que vivem a fugir a velocidades supersónicas. Para outra infecção ou até mesmo doença crónica. Mandaste vir um gin, mas só trouxeram água tónica. Porque a crise é financeira e a ruptura é económica. As tuas decisões passam pela crise financeira. Não há reduções quando há crise financeira. A verdade revelam tudo na crise financeira. O dinheiro aqui no mundo é grande, crise financeira. Não digas perde as qualidades quando há crise financeira. As tuas decisões passam pela crise financeira. Não há reduções quando há crise financeira. Verdade revelam tudo na crise financeira.